Aê, boa noite pessoal que estão chegando aí agora. Hoje nós iremos conversar com um convidado super especial, Gleison Oliveira. Gleison, pode aparecer aí e vamos trocar uma ideia. Aí, Cheguei! olha só o que eu tenho aqui, ó. Vamos falar sobre esse livro aqui também, Aê! né? Cara, felicidade, seja muito bem-vindo mesmo, tá? Obrigado, Bruno. É sempre um prazer participar destes momentos com você. Um grande musicoterapeuta, grande profissional, só alegria, né? Ah, cara, eu vou te falar, viu? Eu queria falar eloquente assim como você fala, assim como você tem uma oratória muito bem desenvolvida, muito massa. Eu preciso perder um pouco esses meus vícios e aprender um pouco mais com você. Você domina essa técnica perfeitamente. Tamo junto, vamos trocando figurinhas. Ah, Gleison, cara, deixa eu te falar aqui o seguinte: aqui é um bate-papo, como se a gente tivesse um pouquinho, um pouco informal e um pouco formal, né? Então não deixa de ser. A parte mais formal seria o tema-chave que a gente convida aí, o convidado a falar, né? A gente falou com o Igor Ortega, né? E aí ele falou um pouquinho como era o trabalho dele, tá? Então as pessoas ficam muito à vontade, se quer compartilhar a tela, se não quer compartilhar. Tipo, semana passada nós tivemos aqui tanto o Marcelo, a Duda, a Carol, e também nós tivemos o Léo. Vê que é só o Marcelo que eu falei o nome completo, né? Porque todo mundo foi apelido, né? Leonardo eu chamei de Léo, a Eduardo chamei de Duda, a Carolina chamei de Carol, mas enfim. Já para ter esse clima mesmo, né? De conversar e tudo mais. Mas teve um momento que eles compartilharam a tela e tal. Mas fica à vontade, né? Eu acredito quando Maravilha. o assunto é algo mais concreto, com uma escala. Importante até que, porque tem muitos estudantes de musicoterapia que ainda não tem conhecimento, né, das escalas e tal, e às vezes você vê o formato, o design, isso pode encantar mais o aluno para que ele possa buscar a fonte original e assim se aprofundar, né? Claro, com certeza. Então, mas primeiramente, né, eu queria que você falasse um pouquinho de ti, cara, porque assim, você foi para a musicoterapia já ali no teu doutorado, se eu não me engano, né? Pois é, rapaz, que coisa, né? Na verdade, durante o doutorado, eu cursei a musicoterapia ao mesmo Ao tempo, né? mesmo tempo. Então, foi uma doideira, cara. E considerando também que eu fiz o curso em Vitória, né, no Espírito Santo, e eu tô em Minas Sim. Gerais. Minas Gerais, sim, Então, foi sim. todo final de semana uma viagem, bate e volta final de semana para ter aula lá com a turma da Lilian, né? Caramba, caramba, que loucura. Logo no doutorado, assim, no olho do furacão, né? Pois é, E ainda tu mas tinha que ter os trabalhos, né? Porque você atendia e tal. No caso, quando eu falo atender, não na musicoterapia até então, porque você estava não. cursando musicoterapia, mas você dava aula, né? Em escola, se Exatamente. não me engano. E o que que rolou, cara, foi que eu sempre tive um pezinho aí nessa parte de música, educação, saúde. Um trâmite aí, um rolo meio bagunçado, porque eu sempre trabalhei com deficiência na música, né? Educação musical especial, educação musical inclusiva, e principalmente com autistas, mas no modo geral. E isso sempre me aproximou, então, dessas áreas amigas, né? Fonoaudiologia, terapia ocupacional, psicólogo, para a gente poder trocar figurinha sobre o aluno, né? E tal. E com isso, eu fui descobrir da musicoterapia, né? Que, inclusive, tem aqui na universidade onde eu estudei e tal, a licenciatura, o UFMG, Sim, né? Tem o bacharelado em musicoterapia. bacharelado, sim. Então, fui me aproximando dos professores, dos colegas, até que surgiu a oportunidade da especialização, né? Que Então, foi legal. direto ao ponto, né, para pegar o que faltava ali na minha bagagem e assumir de vez essa parte da saúde, da terapia, né? Que até então você já era, assim, e ainda é um bom leitor da musicoterapia, né? Mesmo na Claro. época não sei se da graduação, mas sim no mestrado e tal, porque quando você desenvolveu a ferramenta, ela tinha muita semelhança, não é à toa que foi utilizada até a própria INTEP para validar ela, né, no doutorado Exatamente. da Marina, né?
Pois é, hein? O que que aconteceu foi que lá na graduação já, na verdade, cara, em 2009, né, eu comecei a licenciatura, e aí, 2010, eu fui para o meu primeiro projeto de iniciação científica. E aí já estava trabalhando com autistas e precisei de buscar fundamentos, porque até então, parece pouco tempo, né, 10, 11 anos atrás, mas foi uma diferença nesses 10 anos de produção de material absurda. Nessa época lá que eu estava começando esses trabalhos, não tinha muita coisa por aí à disposição sobre música e autismo, sobre educação musical especial. Tinha algumas coisas da Viviane Louro, rapaz, só. E fora isso, é tipo assim, era todo mundo por si e era uma loucura. Aí eu tive que beber na musicoterapia, porque era o que já falava um pouquinho. Ainda não era muita coisa esses 10, 11 anos atrás. Estava começando a ter os primeiros trabalhos em português e tal. Era muita coisa em inglês, espanhol. Mas eu tive que ir atrás dos textos de musicoterapia, que falava um pouco sobre essa relação música-autismo. E foi o meu primeiro contato a partir dos textos de musicoterapeutas, né? Para aproveitar coisas disso na educação musical ainda, né? Nesse momento aí. É engraçado, porque assim, existem poucos artigos, não tanto com a musicoterapia, mas existem artigos relacionados à educação musical e autismo. Se eu me engano, eu perdi agora, mas eu vou até procurar depois, ou até uma revisão de literatura sobre quantos artigos foram publicados em educação musical para isso, para aquilo. E as pessoas talvez não entendam, mas a música, mesmo como proposta de ensino, é muito mais comum do meu autista do que a gente possa imaginar. Então, tem muitas pessoas com autismo que busca música para tocar um instrumento mesmo porque quer tocar um instrumento musical, né? Nem com foco terapêutico, é porque quer se inspira em um artista e tal, quer tocar uma guitarra, quer tocar uma bateria, um teclado, né? Ô, Bruno, e um negócio é muito interessante, sabe? Porque nesses estudos aí que eu fui fazendo, e aí principalmente nas pós, né? No mestrado, no doutorado, uma das coisas que eu descobri e que é assim fascinante é que o autista, ele tem uma predisposição musical, né? Não é? O cérebro do autista, na verdade, ele é organizado de uma certa forma que facilita o processamento musical e a prática musical. Então, a música é um prato cheio para intervenção no autismo, seja por via da educação musical, seja por via musicoterapia. Enfim, é um excelente instrumento de desenvolvimento, de potencialização, de expansão ali, né, do autista. E isso porque é natural. Né? O autista ele vai receber muito facilmente, vai ter muita facilidade para qualquer tipo de intervenção que utilize a música. Sim. Eu acho que o Gustavo já começou a trazer isso mesmo, o Gustavo Gatino, antes mesmo de 2015, né? Ele publicou o livro dele em 2015, mas ele já trouxe essas informações correlacionando o córtex primário, auditivo primário com secundário, né? Sobre a questão do processamento das alturas, né? É incrível. E aí você me trouxe isso, me remeteu à época que eu era educador musical, porque eu passei 12 anos dentro da sala de aula. Então, eu amava essa aula, era muito cansativo. Muito cansativo, porque são 17 crianças, às vezes. Tipo, eu sou horrível de nome, porque eu não tinha como aprender tantos nomes, porque às vezes, tipo, eu dava aula em três escolas, e tinha uma escola que tinha, só de infantil 2, tinha 8 infantil 2. E cada infantil 2 tinha 17 crianças. Então, Oh, loucura. eu comecei a chamar minhas crianças de cocada, porque, assim, ô cocada, me ajuda agora nesse instrumento, vamos lá, cocadinha. Então, eles começavam a rir e tudo mais, e para mim, porque era Salvou. complicado, salvou um pouquinho, né? E todo mundo era tia para mim, tia, me ajuda, tia, e tal, porque, tipo, o meu HD foi todo preenchido com os nomes já no comecinho, 12 anos, não tem como, né? E aí eu me lembrei que a questão de desenvolver esses protocolos de avaliação, porque eu achei muito legal, porque na pedagogia tem isso, né? Mas tipo assim, faz, não faz, é muito qualitativo, né? Em processo, em desenvolvimento, né? Ainda não faz, mas tipo assim, é algo até bem mais sutil e mais humano mesmo, né? De como eles avaliam, né? Eu achava isso bem bacana.
E aí eu tenho uma escala que eu estou aí no processo de validação que se chama Previmos, né? Que nasceu essa proposta, né? Hoje em dia é uma escala que até lembra até um pouco a BibMap. Eu vim conhecer a BibMap depois, porque cada período da infância, né? Primeira infância, segunda infância, terceira infância, eu colocava com uma cor. E depois, quando eu fui ver a questão da BibMap, olha como é muito parecido, né? Só que a idade era um pouquinho diferente. E aí, eu trabalhei em cima dessa escala junto com o Diego Shapiro e com a Keila Oliveira. E aí, preciso trabalhar para validar, porque ela já está montada, preciso validar para aplicar ela de verdade e tal, mas a proposta, inicialmente, nasceu na parte da educação musical e criou realmente mais corpo, assim, essa escala, quando eu vi a musicoterapia e disse, olha que interessante, olha É um como eu posso somar uma caminho coisa com a outra. muito parecido com o que rolou com a escala de Mooka, É né? isso. Porque posso falar sobre isso já? Não, a gente vai entrar agora sobre isso. Pode falar, fica à vontade. Aqui é um bate-papo, tô falando. A gente vai para outro canto, volta, né? Mas o assunto central a gente vai ser em volta pela Demuca, não se preocupa não. Pois é, porque o que que é a Demooka, né, gente? Para quem aí possa nunca ter ouvido falar, é um instrumento de avaliação, né? Se chama Escala de Desenvolvimento Musical da Criança com Autismo. Ou seja, é um instrumento de avaliação do desenvolvimento musical que pode ser usado na música, independente de ser educação musical ou musicoterapia, pode ser usada nas duas áreas. Isso veio porque ela começou lá em 2015, no meu mestrado em educação musical, né? E aí, nesse momento, eu estava fazendo uma pesquisa que estava buscando identificar a influência do contexto de aprendizagem, né? Comparando o contexto inclusivo e o contexto especial. E aí eu precisava de um mecanismo que pudesse aferir, né? Ver o que que estava acontecendo ali e me falar concretamente se estava tendo desenvolvimento e qual que estava sendo desenvolvimento maior, para comparar os dois ambientes. Mas até o momento não existia uma escala para educação musical. Tinha para musicoterapia, né? Mas eu não estava fazendo musicoterapia, então não tinha como utilizar outros mecanismos. E aí eu tive que desenvolver. E aí como que aconteceu isso? Na verdade, essa escala, ela emergiu, né? Ela surgiu. Eu não pensei em categorias no primeiro momento. O que aconteceu foi que eu primeiro dei as aulas, né? Dei um semestre de aula para um grupo de crianças num contexto especial e num contexto inclusivo, com o mesmo plano de aula. E aí as aulas aconteceram, eu fui filmando as aulas, registrando sistematicamente ali aula por aula. E depois desse processo, então, de um semestre, eu chamei três pessoas, três jurados, para poder fazer uma avaliação geral, né? Nesses jurados aí tinha um musicoterapeuta, um educador musical e um neurocientista da música. E aí essas três pessoas fizeram uma espécie de relatório, sabe? Falando o que que elas tinham percebido no antes e no depois. E aí, de posse, né, desses três relatórios de áreas diferentes, de pessoas diferentes, eu fui buscando pontos em comum. É uma técnica que a gente chama de análise de conteúdo, né, de metodologia. E aí, nessa busca de padrões, né, recorrentes, fui percebendo algumas coisas comuns que as três pessoas tinham falado do determinado grupo. Por exemplo, as três pessoas lá tinham falado de estereotipia. Aí as três falaram de agressividade, as três falaram de comunicação verbal, as três falaram de ritmo real. E aí eu fui percebendo que esses padrões, então, eram os padrões que eu iria utilizar para avaliar as crianças, né? No Olha que antes e no interessante. depois. Depois eu peguei esses padrões e agrupei por afinidade, né? Tudo que era relacionado a ritmo compôs uma categoria. Tudo relacionado à exploração sonora, né? Melodia, essas coisas virou uma outra categoria. Tudo relacionado aos aspectos do autismo em si virou uma outra categoria. Sim, a escala foi tomando corpo, foi tomando forma. Mas nesse momento não era uma escala, era um protocolo, né? E aí vem agora então falar o que que é a diferença, né? O protocolo é um instrumento de avaliação mais qualitativo, que faz uma análise qualitativa, que era o que eu fazia naquele momento. Eu só estava avaliando se a criança tinha desenvolvido aquela habilidade ou não, né? Pronto, não tinha número.
quando a gente fala de escala, a escala já é totalmente quantitativa, ela tem um score, ela tem uma medição, né? Pode ser quantificada, pode gerar gráficos, pode ser um instrumento bem completo de dados. Mas na época, então, era o protocolo de avaliação do desenvolvimento musical de crianças autistas, assim que chamava, é assim que está lá na dissertação até hoje, né? E aí, utilizei, vi que foi um instrumento bom, eficaz, deu certo, mas ficou no âmbito da minha dissertação ali por enquanto. E aí passou-se um tempo, eu em contato com o pessoal aqui da UFMG, tive contato com a Marina, professora Marina Freire. Hoje ela é professora lá da UFMG, né, do curso de musicoterapia. E aí nós tínhamos um orientador em comum, que é a professora Betânia. A professora Betânia foi minha orientadora e foi orientadora dela, da Marina. E aí, nesse triângulo, a gente estava conversando sobre as nossas pesquisas e tal. E aí, a Marina estava com uma demanda de fazer uma avaliação na pesquisa de doutorado dela dos meninos que ela tinha atendido como musicoterapia. Mas ela queria um instrumento novo. E aí surgiu então a possibilidade de ela utilizar a Demuka, né? A escala Demuka, porém com algumas adaptações, com refinamento e com o mais importante, que é a validação, né? Para que aí ela pudesse ser um objeto realmente eficaz, com eficácia comprovada, né? E validado para ser utilizado de forma sem erros, né? E aí então, que a Marina veio primeiro, no primeiro momento, fez um refinamento das categorias, excluiu ambiguidades, palavras que se referiam ao mesmo termo, e trouxe a parte quantitativa, né? E aí ela veio atribuindo os scores de pontuação 1, 2, 3, né? Ou seja, se a criança tinha a habilidade desenvolvida pouco, um pouquinho mais, médio ou muito, né? E assim, então, surgiu a escala Demuka que nós conhecemos hoje, né? Daqui a pouquinho vou compartilhar, mostrar ela aqui, vai ficar mais palpável, né? O pessoal quer ver logo esse momento, mas vamos lá, a gente está aqui para conhecer realmente como surgiu, não só o protocolo em si, porque o protocolo em si você pode ter acesso aí facilmente, inclusive com o manual, né? E aqui não é bem um curso que nós estamos dando. Até eu falei para o Gleice, Gleice, não é curso, aqui nós estamos bate-papo, estamos conversando realmente como nasceu a ideia, como essa ideia veio esse desenvolvimento e como foi, se concretizou, né? E aí, no caso, a gente vai ver o resultado final. Aí, o resultado final, sim, que aí a gente vai apresentar a estrutura da escala. Mas antes disso, eu queria até te fazer uma pergunta, né? Como tu trouxe a questão dos juízes e tal. É interessante que quando você lê lá a dissertação, tanto do Alexandre Mauá da Silva, relacionado à INTEP, como a tese de doutorado da Menino Freire, eles utilizam a proposta, né, o delineamento é diferente, né, a metodologia foi diferente assim, porque para a INTEP, o que se foi utilizado como juízo foi simplesmente, olha, nós vamos pegar aqui duas escolas, e dentro dessas duas escolas nós vamos criar um repertório de atividades a qual se propõe avaliar tanto a comunicação expressiva como a musicalidade dessas crianças, e a gente vai pegar uma escala para validar a CCC, que é a Theory Communication Checklist, e a partir dela a gente vai tentar ver o que são as habilidades em comuns, e não é à toa que a CCC ela acaba avaliando até crianças de 9 anos, né? Então, por esse motivo, tinha que pegar a criança até a terceira série do ensino fundamental. E aí, só que aí com a proposta da Marina, já foi diferente, tipo, teve uns vídeos já gravados, e eu acho que até melhor essa proposta, esse delineamento, por seguinte fator, porque o fenômeno está ali registrado, e você vai analisar aquele fenômeno. Então, pode existir vários fenômenos na hora da prática clínica, do jeito que foi feito a INTEP, né? E aí eu acho que os viés, né, do estudo vai cair muito favorecendo uma escala, né? E aí se tu puder contar um pouco como se dá essas duas partes de
apesar que foi validado mesmo com a Marina, talvez ela poderia ter mais propriedade de falar, né, mas com certeza como você ficou por dentro de todo o estudo, até porque a escala é sua, né, você poderia me dizer um pouquinho qual é essa grande diferença, né, do que os juízes tiram para analisar. Já vou aproveitar até e compartilhar aqui, que eu tenho um slide, né, que fala um pouquinho sobre isso. Deixa eu Perfeito. Botar aí para vocês. Então, olha só, esse processo de validação, está aparecendo aí, Bruno? Está sim. Beleza. Esse processo, então, ele tomou forma em 2019, né? Foi um acontecimento dentro do doutorado da Marina Freire. E aí, o objetivo do doutorado dela, né, da pesquisa dela, foi avaliar o desenvolvimento musical de crianças autistas em dois contextos de aprendizagem, né? E aí, o que, que aconteceu? Ela já tinha esses vídeos, como você mesmo falou, do mestrado dela, né? E aí, ela resgatou esses vídeos e, no primeiro momento, ela fez a avaliação pura e simples, né? Utilizando alguns instrumentos. Entre eles, teve a escala de Mucca, teve a INTEP. E aí, o que, que aconteceu? Ela teve um grande corpo de jurados, né? Eu não tenho certeza agora, mas foi na casa de 25 pessoas, alguma coisa assim. Pode ser que eu esteja falando uma bobagem aqui, mas foi um número grande, disso para mais. E aí, tinha educadores musicais, tinha musicoterapeutas, e aí os educadores musicais avaliavam pela DEMUCA, claro, né, musicoterapeutas pela INTEP. E aí depois, acontecia um cruzamento entre essas duas escalas, no sentido de observar quais eram os comportamentos que cresciam em uma e que cresciam em outra e que tinham correlação. E a partir disso foi se verificando, então, a consistência interna da escala, né? A gente chama de consistência interna, seria o quê? A confiabilidade daquele padrão, né? De realmente aferir o que ele se propõe, né? Mas antes disso, né? Eu pulei uma parte aqui. Antes disso aconteceu a revisão e o refinamento das categorias, né? Porque, como eu contei lá no mestrado, essas categorias, elas surgiram, né? Eu não pensei detalhadamente, vai ser isso que eu vou avaliar. Foram jurados que falaram. E como eram três pessoas diferentes, né, elas falaram, por exemplo, assim, agressividade. Aí teve outras pessoas que falaram, por exemplo, raiva. Aí vamos pensar, raiva, agressividade é semelhante, né? Então o que, que a Marina fez? Ela pegou e cortou raiva, deixou só agressividade, que representava os dois. Né, um exemplo, isso que seria o refinamento das categorias. A partir desse ponto, ela então fez o desenvolvimento do manual, que inclusive é um artigo, né, hoje está aí à disposição de todo mundo, quem quiser, saiu na revista Orfeu. O artigo se chama Validação da Escala de Desenvolvimento Musical de Crianças com Autismo, DEMUCA. Uhum. Análise semântica, interdisciplinares, consistência interna e confiabilidade externa. Nesse artigo, tem uma explicação bem detalhada de como aplicar a DEMUCA, dos itens, do que significam, e quem quiser estudar isso mais a fundo, pode pegar esse artigo, tá à disposição aí na internet, Revista Orfeu. E aí, depois do desenvolvimento desse manual, então, aí foi realmente a mão na massa da validação, né? Que então foi evidências de validade baseada no conteúdo, essa parte de comparação, então, da escala DEMUCA com outras, entre elas a INTEP, evidências de validade baseadas na estrutura interna, e que aí teve a ver com um trabalho de estatística, né? Uma estatística feita no sentido de verificar se aqueles números ali, eles realmente demonstravam um potencial de avaliação real, né? E por último, então, evidências de validade baseadas nas relações com variáveis externas convergentes, né? Que é pegar as escalas diferentes e verificar se uma sobe, a outra sobe também, ou seja, ainda, beleza, está correto aquela avaliação que ela está se propondo. E essa foi a validação da DEMUCA. Mas não é a única forma de se validar um instrumento, né, Bruno? Tem várias outras, né? Me parece, eu não tenho certeza, que o da INTEP foi um pouquinho diferente. Não foi a mesma forma que foi utilizada pela Marina, né? Isso.
Até porque ainda teve o processo de tradução, né? Que tem toda Ah, aquela sim, parte exato. de pegar do original, mandar para duas pessoas que dominam perfeitamente os idiomas, para colocar para o português, depois do português voltar para a tradução original, né? E aí que seria um estudo cego, que eles não poderiam saber quem são as pessoas que estavam traduzindo. Então, eu achei até surpreendente, porque assim, foi uma metodologia mais. Que eu posso dizer, mais complexa para ser feita dentro de um mestrado, né? E eu achei muita audácia, assim, para falar a verdade. É. Tinha 2 anos, assim, para ver tudo isso, mas achei muito bacana, né? E aí, sim, aí existem essas duas maneiras que eu conheço, pode ter até mais, né? Mas são as duas Sim. maneiras que eu vejo que até para quem quer conhecer um pouco mais a questão das escalas e o processo de validação, que inclusive o Gustavo Gatino traz um capítulo no seu livro Recente Fundamentos da Avaliação em Musicoterapia, como é que você pode trabalhar com os juízes, né? Convidar os juízes para que eles possam avaliar para ver se realmente tem a confiabilidade, aquilo que você falou. Se os resultados não precisam ser iguais, mas sim tem que caminhar para o mesmo sentido, né? Tem que caminhar para o mesmo ponto, né? Então, Sim. assim, não adianta, tipo, a pessoa tá aqui, como você falou, um está subindo, o outro está avaliando, está descendo. Não, então, peraí, está É. interpretando de maneira equivocada, ou não está claro a meu inter. É, Que ou é então aquele pré-avaliar. termo ali, aquele padrão não está realmente claro, né? Ou então aquele padrão não avalia o que se propõe, né? Sim, é perfeito. Então, deixa eu falar o seguinte, pronto. No caso aí, a escala já chegou nas mãos da Marina, mas já chegou pronta. Você disse que ela fez algumas adaptações, inclusive ela fala na própria dissertação qual foram algumas adaptações, mas assim, Isso. a estrutura dos ínteres, não que lá são divididos por categorias e ínteres, né? São seis Isso. categorias, né? E aí cada uma categoria vai variando questão de números de ínteres. Mas Isso. o padrão de avaliar, ela vem do não. Do pouco e do muito, né? Exato. E aí, no caso, que eles são representados em números como 0, 1 e Isso. 2, e algumas dos itens que algumas habilidades que requer mais do paciente, essas habilidades do paciente barra aluno, porque tanto pode ser aplicado como musicoterapeuta, como educador musical, ele tem um peso 2, né? Ou seja, porque Isso. algumas habilidades anteriores são pré-requisitos para que aquela habilidade possa ser inserida, né, nesse repertório de habilidades dele, né? Perfeito. E Vai aí, postar isso aí? bora, vamos. Eu falo demais, cara, então tudo bem. É isso aí. Aí Não, mas eu fica exploro o explicado. convidado, eu exploro o convidado. Aqui o meu negócio é explorar o convidado, tirar tudo, extrair tudo. Tá certo aqui então, gente. Olha só. Cada bloquinho desses é uma categoria, né? Aqui a primeira categoria da escala é comportamentos restritivos, como o Bruno disse. E aí, essa categoria tem então alguns itens, né, que eu chamo de padrões. Os padrões avaliados, por exemplo, pela categoria comportamentos restritivos são estereotipias, agressividade, desinteresse, passividade, reclusão, resistência e pirraça. E esses itens são avaliados como? Com números, né, com scores aqui, ó. O 2 seria equivalente ao não. Não possui essa habilidade, né? Esse padrão. O 1, pouco. E o muito, zero. Detalhe, é uma pontuação inversamente proporcional. Por quê? Nós queremos uma escala que quantifique com pontuação maior, no sentido de desenvolvimento maior. Mas aqui a gente está falando de comportamentos restritivos, né? São questões que a gente não quer que apareça, né? Que a gente quer controlar, tal, explorar no sentido de minimizar muitas vezes. Por exemplo, agressividade. É interessante que a criança não tenha agressividade. Então, se ela não tem agressividade, ela vai ganhar pontuação 2, que é uma pontuação boa. Se ela estiver muito agressiva, é zero, né? Então, essa categoria é uma pontuação inversa, para poder dar um resultado crescente, né? A próxima categoria é interação social-cognição, que tem esses itens, ó, contato visual, comunicação verbal, interação com objetos, com instrumentos, com
terapeuta ou educador, com os pais, com pares, ou seja, crianças da mesma idade, e também atenção e imitação. E a partir dessa categoria, aí a pontuação já é diretamente proporcional. Então, significa que se a criança não tem aquela habilidade desenvolvida, é zero. Se ela tem um pouco, vamos considerar aí 50%, E se é muito desenvolvida, dois, né? Uma outra categoria que nós temos, a terceira, e que agora já é referente a aspectos musicais, né? Porque as duas anteriores eram relacionadas a aspectos gerais do desenvolvimento humano, né? E essa é especificamente desenvolvimento musical, percepção, exploração rítmica, e que tem as categorias pulso interno, regulação temporal, ritmo real, apoio e contraste de andamento. Aqui é onde entra essa parte que o Bruno disse da pontuação com peso 2, né? Esses itens em vermelhinho são os que são pontuação dobrada. Por exemplo, ritmo real. Se a criança tem essa habilidade muito desenvolvida, ela não vai ganhar 2 pontos, ela vai ganhar 4. Eu multiplico 2 por 2. E isso por quê? O ritmo real é uma habilidade que surge depois do desenvolvimento das anteriores, que são o pulso interno e a regulação temporal, né? Quando a criança está executando o ritmo real, é porque ela já passou do pulso interno. Então, não faria sentido ter a mesma pontuação, poderia dar um resultado mascarado. Por isso que ela tem o peso 2, para poder diferenciar que houve desenvolvimento real ali, musical, né? A mesma coisa aqui, ó, é percepção, exploração sonora. As categorias som, silêncio, timbres, plano de altura, movimento sonoro, contraste de intensidade, repetição de ideias rítmicas ou melódicas e senso de conclusão. Pontuação 0, 1, 2. E, por último, temos aí a categoria de exploração. Ah, não, por último, não, penúltimo. Exploração vocal, né? Com os padrões vocalização, balbucios, sílabas canônicas, que é aquele papapá, bababá, imitação de canções e criação vocais, que é com peso 2 também, pelo mesmo motivo, que são habilidades posteriores ao desenvolvimento das três ali primeiras, vocalizações, balbucios, sílabas canônicas, né? E a Eu última posso. categoria, pode falar, Não, Bruno. é só uma dúvida que muita gente tem. Se tu puder botar só esse slide passado, por favor, Gleison. Sim. No caso, essas sílabas canônicas, como você fala, né? Às vezes a pessoa tem muita dificuldade de até diferenciar com os balbucios em si, porque os balbucios têm esses pequenos sons explosivos mesmo, bilabiais, já está começando, mas só com a consoante seca, né? E aí as sílabas canônicas já é como se fosse a junção desse balbucio com as vocalizações, né? Exato. E aí é interessante deixar isso claro para que às vezes as pessoas tenham essa dúvida mesmo, né? Porque às vezes Sim. E aí? tudo generaliza como um balbucio, entende? Ou vocalização, né? Ou A sílaba é vocalizações, é isso. vocalização, mas assim, tecnicamente tem essa diferença, né? E aí vocalizações é vogais, né? Os balbucios com as consoantes, mas é mais do tipo ba, ba, ma. E aí as canônicas que entram as repetições, né? Que é ba, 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 ma, ma, pa, pa, coisas desse tipo. Mas aí, essas dúvidas todas podem ser esclarecidas no manual. E aí que é interessante, É, né? Que aí lá no que manual esse tem manual, explicação, né? De isso, cada categoria, bem minuciosamente, tal. e com a referência teórica também, que aí no caso, tipo, não, como é que tá isso aqui? Cita fontes, aí você tem toda a questão das fontes lá que você está citando, e aí também tem as referências bibliográficas que você pode ir diretamente a essa fonte e Sim, se deleitar mais sobre esse assunto. Então, exato. desculpa, era só esse parênteses mesmo que eu queria deixar aqui, porque eu não poderia deixar passar, né? Então, segue lá, tava no outro slide, fica à vontade. Bom, e aí a última categoria, ó, que é a movimentação corporal com a música. E avalia então os padrões, né? Habilidade de andar, correr, parar, gesticular, dançar, movimentar-se no lugar ou pular. Isso tudo a partir da música, né? Pontuação diretamente proporcional também, 0, 1 e 2, né? E essas são as categorias, então, da DEMUCA. Mas aí é interessante falar um ponto. É uma escala, né? Uma escala tem essa premissa da avaliação quantitativa. Mas não impede que a DEMUCA seja utilizada de forma qualitativa, né?
Porque aí ela, nesse caso de uma avaliação qualitativa, ela seria utilizada para simplesmente dizer se a criança desenvolveu aquela habilidade ou não, por exemplo. Se ela desenvolveu uma melhoria na questão das estereotipias ou não, e não no sentido de quantificar, porque aí pode ser mais interessante para uma pesquisa ou para a pessoa que queira gerar um gráfico, ou fazer uma análise mais longitudinal de um período mais longo. Aí a parte quantitativa vai ser bem mais interessante. Mas se não, a qualitativa já resolve muitas vezes ali para o dia a dia, né? Ou no sentido de fazer o planejamento. Vou planejar as minhas sessões, meu arco ali, o que que eu vou fa fazer? A Demuca pode ser uma forma disso, né? De verificar quais itens, quais habilidades ali eu pretendo desenvolver por vez e já ir avaliando, né? Sim, perfeito. Eu acho que eu teria até uma pergunta bem pertinente também, Gleice. Aqui eu estou para, né, tentar, como eu falei para você, puxar o máximo, né, sendo convidado. De uma maneira muito leve, lógico, né? Mas assim, porque assim, a questão, quando eu dou aula, né, eu sou professor pela CensuPeg e eu dou essa aula de avaliação até. E geralmente, até a CAPMD do John Carpenter, ela tem essa avaliação de 5, né? Porque, no caso, ficaria cada número representando 20% da habilidade adquirida. Então, se é 0, não tem. Então, 1 vale por 20, 2 vale por 40, 3, 60, 4, 80 e o 5 vale 100%. Né, entre 90% e 100%, enfim. Aí eu queria saber de ti o seguinte, porque na ITEP já o peso, as categorias de avaliação são em quatro, que é o Isso. nunca, raramente, consistente, consistente, que é esse raramente que ele é super amplo, porque ele é de 1 até 50%. Então é muita coisa 50%, né? E aí, no caso, né, aí algumas pessoas, não, deveria ser 5 e tal. Não sei qual foi o pré-requisito, né, que as autoras utilizaram, né? Aí, quando eu vejo uma escala com três, como é o caso da Demuka, né, aí, no caso, qual foi realmente o sentido, o objetivo de dividir só? Não apresenta, apresenta, mas ainda está de 50% para trás, ou apresenta muito de 50% para cima? Não sei como é que vocês pensaram nisso, mas poderia me dizer como foi que vocês chegaram a essa conclusão que seria mais pertinente colocar essa divisão de avaliação em três modalidades? Então, na verdade, isso foi mais da pesquisa da Marina, mas é uma avaliação mais subjetiva, sabe? Essa que é a ideia de dar mais liberdade para o olhar do pesquisador ali, seja ele o professor ou o clínico, né, o musicoterapeuta. Mas aí, a gente pensa da seguinte forma: as habilidades em música geralmente são desenvolvidas num processo, né? E aí existe claramente o processo em que ela não está desenvolvida, né? Isso é muito claro quando o profissional ali bate o olho naquela criança. E aí existe um momento em que ela começa a demonstrar esse padrão, e aí muitas vezes esse padrão é falho. Às vezes ela consegue fazer, às vezes não consegue, porque está desenvolvendo. Esse seria o estágio intermediário, né? Que seria Certo. o pontuação 1, o pouco, né? E aí, quando a gente percebe que a criança realmente dominou, ou seja, 100%, ela sempre faz, nunca vacila naquilo. Aí é o total, 100%. Então, não, nem chegamos a pensar assim, 0, 50, 100, Sim, é mais subjetivo. perfeito. Mas pode ser, não seria de todo errado pensar, por exemplo, 50%. Mas 50% não é fechado, é aquela ideia de que está sendo desenvolvida, a criança consegue fazer, mas ela está aprimorando aquela habilidade ainda. Não, Então, às vezes, ela está falhada, né? você respondeu perfeitamente, que no caso ou apresenta, ou está em desenvolvimento, ou já domina. Está consolidado, Está isso. consolidado, está perfeito. É isso que deixou claro aqui. Porque, como você fala que nasceu realmente como um protocolo, como algo bastante mais subjetivo e também qualitativo, né, a questão de você entender que, olha, não apresenta, olha, ela está no processo de aprendizado. Então, ela está aqui no valendo 1. Ou Exato. então, que ela, assim, apresenta mais pouco, então ela está em desenvolvimento, né? E Sim. assim, não, ela já
realmente já está consolidado, ela já apresenta, não faz sempre, mas domina bem, né? Exato. Perfeito, então era E isso mesmo. é também uma valorização da criança ali no seu esforço de desenvolvimento, né? Que é um processo realmente, né? E é uma avaliação longitudinal, temporal. Então a gente vai perceber que a criança começa a demonstrar aquela habilidade, mas ainda está engatinhando, está desenvolvendo mesmo, né? Mas já não é o zero. Já não pode ser considerado um zero, porque houve Porque uma apareceu, transformação né? ali, né? Então é o pouco, é o ponto um. Olha, então assim, no caso já está respondido, né? Agora, engraçado, do jeito que também a gente fala que a gente é estrutura, o Gleison falou, apresentou aqui no slide, você for ver, o peso 2, ele está junto com, do lado, ele está do lado do ínter, né? Da palavra, né? Da frase, né? Do comando. E na escala mesmo, esse peso 2, ele já está no próprio... nos quadrantes do 0, do 1 e do 2. Isso. Aí, quando, no caso, você fala 0 vezes 2, 0. 0 vezes 1, 2. 0 vezes 2, 4. Né? Perfeito. Eu não sei nem se você tem aí o manual, não sei nem se você preparou, mas não tiver, não tem problema não. Até porque vocês, só para vocês verem a cara do manual, que aí, como o Gleison falou, tem os itens todos detalhados, que eu acho muito pertinente isso. As pessoas têm muita dificuldade de interpretar a INTEP, porque a INTEP ela foi traduzida ao pé da letra, então tem coisas ali que você precisa recorrer realmente ao manual para ler. Entendeu cada item, né? Então, eu tenho a minha cola, aqui eu fiz a tradução livre, né? E eu tenho a minha cola, porque de vez em quando os alunos perguntam alguma coisa, meu irmão, e agora? Então, assim, tem umas coisas ali na INTEP também que são muito culturais, né? Que não que só ficam no Brasil, não tem nem da cultura, né? Inclusive instrumentos, né? Hã? E também questão de instrumentos. Sim, né? Sim. Né? O alto ARP, por exemplo, né? Não tem Sim. como. Né? Se fosse, um ukulele e tal. Mas assim, aí você tem que pegar o que é que ele quis entender, qual é a proposta, então marca não avaliado. Mas vai lá, Gleison. Até isso eu queria perguntar, se das 6 categorias existe a possibilidade de avaliar só uma categoria, ou tem que avaliar a escala inteira? No caso da Demuca também, existe essa flexibilidade. Tá, Bruno? Uhum. Não é uma obrigatoriedade se avaliar todos os itens ou todas as categorias. Se o profissional ali quiser avaliar somente uma categoria, tudo bem, não tem problema não. Inclusive, na hora de fazer a quantificação ali da pontuação, a gente não faz a avaliação da escala inteira com uma notona geral, não, senão isso vai dar um resultado falso. A gente vai fazer a avaliação das categorias mesmo. Cada categoria vai ter uma pontuação específica e que não é somada na escala toda. Né? Perfeito. Aqui é o manual, gente. Olha só, é o artigo que eu comentei com vocês, né? Lá da revista Opus. E aí, olha só, então, temos aqui... Vou passar um pouquinho rapidinho só para demonstrar o que que tem. Olha só, uma introdução sobre... o autismo, sobre a elaboração da escala Demuca, que eu contei para vocês lá do meu mestrado e tal. Os itens originais tem, inclusive, aqui constando. Aí, logo a seguir, vem a parte da validação, né? Com passo a passo, a metodologia que a Marina utilizou, né? Olha só, foram 3 etapas, né? Como eu tinha colocado, procedimentos teóricos, elaboração dos itens, evidências de validade baseadas no conteúdo, na estrutura interna, em variáveis externas convergentes e tal. Aí aqui tem uma descrição mais minuciosa para quem quiser saber mais dessa parte de validação, a parte de estatística e tal, pode dar uma olhada aqui que vai entender melhor. E aí, avançando, essa aqui é a parte das análises de validação. Ó, análise interna dos examinadores, consistência interna, consistência externa. E aí, estamos chegando agora... É muito grande, né? Nas considerações finais. E aí, agora vem o manual. Olha só, manual explicativo.
É aqui que vai ser falado como aplicar a DEMUCA na prática, né? Como fazer no dia a dia ali, a mão na massa. E aí vem falando como que você vai marcar o não, o pouco, o muito, a pontuação, como que você vai calcular, e a explicação dos itens, né? O que que significa cada item? Estereotipia. O que que é estereotipia, né? O que que eu quero dizer com agressividade? Inclusive falando aqui que a agressividade auto ou hétero, né, da criança consigo mesma, da criança com outra. Enfim, aí tá muito bem explicadinho por categorias cada item, vejam bem. Né? E aqui a escala, né? Olha só. No formato de aplicação, né? Então aqui a categoria, os itens, a pontuação. E aí, como o Bruno comentou, olha só, aqui na exploração rítmica, percepção rítmica, tem as categorias que têm peso duplo, né? Aparece o vezes 2 aqui na frente, para a pessoa já fazer a multiplicação e ter o resultado certinho ali. E é isso aí, ó. Deixa eu ver se eu diminuo aqui para ver melhor, né? Olha só, a carinha da escala num todo, né? E aí, Cara, legal. agora a gente já percebe que é um instrumento bem prático, né? Simples Isso de que eu ia mexer, falar. Uma página só resolve tudo. é direto ao ponto para salvar a vida ali do profissional, do educador, do musicoterapeuta, com o que realmente é mais do dia a dia ali do autismo, que a gente trabalha na sessão ou na aula de música, né? São esses itens aqui, né? Sim. Claro que pode ser que a escala não englobe tudo que aquele profissional deseja, mas aí vai a questão da busca, né, por outros materiais complementares, outras escalas. Mas a DEMUCA, por si só, já é bastante completa. Eu acho que nenhum instrumento avaliativo, ele por si só é suficiente para colocar tudo. Porque Exato. você vai precisar sim ter a parte descritiva, você vai precisar sim colocar, tá, como foi que chegou? E é legal, olha, na sessão, número tal, então na aula, número tal, quando foi apresentado tal instrumento, tal objeto, a criança começou a apresentar determinados comportamentos, pontuando, né, a escala no número tal, então se enquadrando em tal. Em tal coluna da escala, então você vai precisar explicar como foi que chegou, né? Por isso que existe o relatório e por isso que também existe a devolutiva, Exato, exato, fechou. né? Bom, vamos que vamos, né? Deixa eu fazer o seguinte, eu vou abrir aqui para algumas perguntas. Para o pessoal, Manda aí. tu tem mais coisa para concluir, Gleison? Aí eu vou fazer algumas perguntas para finalizar a página DEMUCA e a gente vai falar sobre outro assunto também, que é o tal do peixinho fora d'água. Ah, rapaz, não, vamos lá para as perguntas, vamos ver o que que o pessoal tá Então, curioso aí. perfeito. Deixa eu compartilhar aqui a tela e, pessoal, tem 15 segundos de delay para o YouTube, mas vocês já podem ficar à vontade aí para dizer. Né, as perguntas de vocês, tá bom? Então, aqui tem um muito legal, ó, do Neuromusicar, que é boa noite, musicoterapeutas. Qual a porcentagem de aceitação dos médicos nesse protocolo? Ah, Ó, aqui uma pergunta legal. Vai. eu vou falar de mim, né, aqui. Todos os profissionais com quem eu já trabalhei, né, que eu apresento a escala como uma forma de elaborar, inclusive, meus relatórios para devolutiva para a equipe interdisciplinar, para a família, para a escola, foi 100%, né? Todos os profissionais conseguiram compreender o que que eu estava querendo dizer, porque, como tinha dito antes, é uma escala bastante simples, prática, que diz o que precisa ser dito, né? E que não tem tantos termos técnicos assim, ou os termos técnicos que tem são facilmente explicáveis por uma descrição em uma frase, coisas assim. Sim. E foi total. Aqui, pelo menos comigo, né, com a minha prática, todos os profissionais acharam uma ótima ferramenta. E que vai uma dica, né? Muito interessante. No relatório, quando você avaliar o Inter, tá, e você quer descrever de uma maneira mais detalhada, né? Você recorre ao manual e lê o Inter, a definição do próprio Exato. Inter, que ele vai Sim. te dar uma base muito boa para que você possa parafrasear, né? Então, e ali você o seu relatório tenha mais
peso, né? E nos relatórios a gente vai seguir uma abordagem mais qualitativa, né? Então, a gente não vai ficar utilizando gráficos, essas coisas, é mais descritivo, é qualitativo mesmo. Sim. As partes ali da Demuca vão ser feitas simplesmente para poder descrever o comportamento da criança, a evolução da criança para os outros profissionais, para as pessoas ali que vão precisar desse material. Bom, outra pergunta é o seguinte: de quanto em quanto tempo é feita a avaliação? Aí Ó, eu pratico. sim, não existe essa pré-determinação, sabe? Pode ser de acordo com a sua necessidade. No meu caso, por exemplo, do doutorado, eu fiz semestral, mas porque eu tinha esse prazo de pesquisa, ou seja, no início e no final do semestre. Agora, na sua sessão de terapia, se você tem um arco de 10 sessões, por exemplo, então faça assim. Aí vai depender do seu próprio projeto, né, programa de trabalho. Não tem uma determinação rígida quanto a isso, não. Olha só, inclusive eu também eu trabalho dessa maneira. Em 6 meses eu faço uma avaliação, ou então até anual mesmo, Sim. porque não necessariamente, a não ser que a clínica peça em 3 meses, que há algo que a equipe multidisciplinar se reúna e aí você precisa ter algo em dias. Aí sim que eu acho até mais ideal utilizar a DEMUCA, porque a DEMUCA é muito objetivo para você chegar e avaliar. Então, se você for avaliar com a INTEP, você leva um mês, né, É, para para até avaliar. avaliar e fazer outra reavaliação, é mais 2 semanas a 3 semanas. Então, ou seja, você tem 4 meses Exatamente. de intervenções, aí você vai fazer Sim. 6 meses, ainda assim enrola, mas em 3 meses. Então, você vai fazer uma avaliação, um mês de intervenção, são 4 encontros depois da reavaliação? Não tem lógica. É inviável, né? Aqui em Belo Horizonte é muito comum esse período de 6 meses nas equipes, né, interdisciplinares. É um Sim. período meio padrão, meio do ano, Nas escolas são final do assim ano. também. Até É, nas escolas são sim. assim, né? Você for Agora ver, tem uma. avaliação no primeiro semestre e avaliação no segundo semestre. Sim. Uma coisa aqui que me veio agora que eu não comentei, mas que é interessante falar, para a gente fazer as avaliações, gente, isso é sempre interessante registrar, né? Porque nem sempre, na hora que a gente está atuando ali, a gente vai conseguir estar atento aos detalhes, a tudo que acontece. Então é muito bom, e se for possível, né, claro, registrar por meio de vídeo para que você possa, posteriormente ali à sua atuação, fazer uma avaliação bem detalhada, com calma, observando Sim. os itens, porque na hora também você nem vai lembrar de todos os itens, você vai Não estar tem ali como. fazendo, né? Então, esse é um detalhe importante que me faltou, mas que agora fica aí. Ou então ficar em dias a evolução. Terminou a sessão, Na hora. na hora você faz a evolução e tal. E é interessante você filmar pelo menos as atividades que você está Sim. propondo para aquela habilidade que você busca estimular. Até porque a gente sabe também que a realidade é bem complicado, que é tipo, no caso, você atende 14 crianças por dia, não tem como você filmar as 14 e analisar depois, não existe. Mas pelo menos você tem uma noção ali, é importante, assim que o Gleice falou, pelo menos, olha, uma vez por mês, tenta filmar tudo, porque aí você filma metade, uma vez por mês você filma tudo, então tenta ter todo tipo de registro possível, não só de vídeo, né? Ou ter alguma atividade de concreta, né, relacionada a desenho, a recorte, a pintura, e você Isso. vai estar anexando aqui dali, né, como um portfólio mesmo, né? Exato, exato. Então é isso aí, né? Então, isso e aqui você não para quieto mesmo, né, cara? O camarada faz especialização e doutorado junto, então não para quieto. É isso aqui, ó. Eu vi que esse aqui veio de inspiração de sala de aula, que inclusive você traz uma pequena homenagem aos seus alunos, né, que você coloca aqui no finalzinho. Eu achei muito fofo, para falar a verdade, aqui, ó. O Gleice aqui tocando seu violão, tá aparecendo aí? Socorro, sou eu, hein? E outras crianças, né? Cara, que massa. E Que as crianças que te inspiraram, né? exatamente. Me fala aí um Cara, pouco. seguinte, olha só, gente. Para quem não tá sabendo, né? Deixa eu contar o que se trata isso, né? Isso aqui é um livro, gente, infantil que eu escrevi. Acabou de sair do forno, tem uma semana e meia, duas aí, que foi impresso, que saiu a primeira edição. Olha lá, o Bruno já tá com o exemplar dele, com dedicatória. Foi rápido no gatilho, já garantiu, né? E aí, Lógico. gente,
Esse livro aqui, ele foi fruto de uma das minhas experiências como professor de música, educador musical, né? Certa vez eu atuei numa escola, um colégio de aplicação aqui em Belo Horizonte, e aí nesse colégio a gente tinha sempre um trabalho bastante integrado. Era uma escola bem diferenciada, que tinha muitas modalidades de arte, tinha, por exemplo, teatro, dança, artes visuais, tinha aula de cinema, né? Tinha música. E aí, a gente tinha uma equipe que trabalhava de forma bastante integrada, e certa vez tinha uma exposição rolando perto da escola, do lado, assim, no prédio do lado. E a gente, descompromissadamente, tal, quis levar os alunos lá para fazer uma vivência, uma atividade diferenciada, aproveitar aquela oportunidade e fomos, né? Levamos a turma lá para ver essa exposição. Na volta da sala, os meninos estavam todos alvoroçados com aquele negócio, eles nunca tinham participado dessa experiência, né, de ir numa exposição. E aí só falavam nisso e tal, e resolvi aproveitar esse gás e tal, e dar corda, né? Nas aulas lá de música, então, pedi às crianças para poder fazerem desenhos, ilustrar o que que elas tinham gostado naquela exposição, que era uma exposição de arte moderna. Então, tinha de tudo ali. Tinha pedaços de, por exemplo, mão, tinha. Folhas, árvores, desenhadas de formas diferentes, né? Não convencionais. E aí as crianças desenharam aquilo e no final pedi às crianças para poder selecionar os desenhos que elas tinham gostado mais e a gente iria transformar aquilo em personagens. Né? Foi um projeto, foi se desenvolvendo ao longo de várias aulas, foi sendo construído. E aí esses desenhos, então, que viraram personagens, começou a to tomar forma virando uma história. A gente começou a criar uma história de forma colaborativa. As crianças davam ideia, eu ia amarrando, ia sugerindo, e no final virou uma história que, por ser aula de música, a gente fez um trabalho de sonorização. Então, os meninos pegaram os instrumentos lá, pau de chuva, ganzá, e usaram as vozes e tal, e fizeram a sonorização da história, onde foi que entrou a parte musical aí, né? Fizemos, então. Isso e um negócio ficou tão legal, que eu falei, isso não pode ficar aqui, não pode morrer assim. Tem que virar algo concreto que possa ser visto pelas outras pessoas, né? E aí veio a ideia do livro. Então peguei essa história que as crianças me ajudaram a desenvolver e transformei num livro que virou o Peixinho Fora d'Água, né? É um livro infantil, Massa. né? Bastante colorido, com ilustrações e tal, com bastante riqueza de imagens e que pode ser usado para diversas finalidades, né? Desde a criança ali que está em fase de alfabetização, que está nas suas primeiras leituras, que são frases curtas, fáceis de serem entendidas, até a crianças que não sabem ler ainda, mas que vão, por causa das imagens ali, conseguir inventar a sua própria história. Ou desenvolver o senso de narrativa, de criatividade, enfim. É um livro para ser utilizado de diversas formas, né? Inclusive, eu já tive a oportunidade de utilizar aqui, tanto nas minhas aulas de música, quanto em algumas sessões de musicoterapia. Eu acho que você também, né, Bruno? Com certeza, e esses dias eu compartilhei no meu story, eu compartilhei no meu story olha só que interessante, né? Uma técnica de improvisação, né? Mas eu mandei para o Gleison, que eu trabalhei com duas crianças. Uma foi com técnica de recriação, algo, né, bastante mais concreto, com jogos e tudo mais, jogos imaginários, né? Simbólicos. E no caso, com outro paciente que realmente ele, como eu falei para o Gleison, ele tem uma paixão assim fora do sério, de sério, pelo Peixonauta. Né? Legal. Então, quando eu trouxe aqui essa história aqui do peixinho fora d'água, aí que ele se amarrou mesmo. E é muito engraçado que eu trabalho tanto com essa parte da musicoterapia improvisacional, como também na musicoterapia proposta comportamental, sabia, Gleice, com esse livro? Porque é o Legal. seguinte, ele queria muito ler esse livro, então a gente fazia algumas atividades, cada atividade que a gente fazia, ele poderia virar uma página para ler. Olha isso, hein? Então a gente. Muito legal. Então a gente fez outra atividade, ele lia e tal. Ele olhando para o livro, vamos concluir e tal. Concluía e ia para lá, lia, outra página e virava. Então, ou seja, era como um reforçador. Cada Sim.
página para ele saber como é que ia acontecer, desenrolar essa história. E aí depois a gente fez aquela improvisação. Então você vê como é que você pode trabalhar de várias formas, né, um material desse. E aí eu estou falando de duas maneiras que eu trabalhei com uma criança, fora outra criança que eu mandei os vídeos para o Gleice e tal. E eu peço desculpa que eu fundei, não pedi autorização à mãe, mas eu vou pedir. Mas aquela dali já vale muito, né? Claro, claro. Né? E aí foi muito legal, que até mesmo a própria editora entrou em contato lá e ficou, achou muito legal a experiência. E é isso, pessoal. Show demais. E aí é da criatividade do profissional, né? Criatividade que manda. Pode ser utilizado de infinitas formas, né? Não tem regra. Uhum. Pode ser um material para criança, mas pode ser um material para o educador também. Ou para o musicoterapeuta, sim, né? Inclusive, deixa eu fazer a propaganda aqui, né, Bruno? E eu quero que você faça. Quem como é que a pessoa de... assistindo, pode entrar em contato comigo, né? Ou então pode entrar em contato com a editora, ave.casaeditora, é o Instagram. Tem também um site, né? Que é www.avecasaeditora.com.br. Lá no site dá para fazer a aquisição do livro. Pode, quem quiser pode comprar direto pelo site. Lá no site dá para dividir, manda para o Brasil inteiro, para onde for. O livro vai chegar, viu? Ou se não, pode entrar em contato, sim, direto comigo mesmo, que eu também passo as informações, ou com a editora, ave.casaeditora, tá bom? Inclusive, chegou rápido meu, né? E aí, você falando com o Gleison, né? Eu nem sei se ele vai fazer, mas falando com o Gleison, eu acho que ele faz um dedicatório igual como ele fez para mim também. Não, falando comigo aí a gente, né? É, vou comprando direto lá, é mais complicado, mas fala com o Gleison, né, que aí dá certo. Vou, né, contar mais uma coisinha aqui, gente, rapidinho, ó. Fala, fica à vontade, fica à vontade, o tempo é nosso, a gente que faz. Mais umas duas horas, só tá bom, né? Tá, fica, nós estamos aqui para conversar mesmo. O livro tem aqui um QR Code, né, que é o quê? É a história narrada, é uma espécie de audiobook, né, vamos dizer assim, claro, que... Sim. Do tamanho da história, né? Um mini audiobook. Porque a ideia do livro é ser acessível a todos, né? Pensando aí no ponto de vista nosso, que educadores musicais, trabalhamos com inclusão, ou musicoterapeutas. Então, é um livro que pode ser lido ou pode ser ouvido, né? Por aquele que não possa ler. Pessoas com baixa visão, cegueira, enfim. Então, é um livro para todo mundo. Todo mundo vai ter condição de ter acesso a essas histórias, essa história que está aqui. Então é o seguinte, você pode fazer o seguinte, pessoal, o Instagram do Gleison, ele está @gleison.educa, se não me engano. Gleison.educa. Educa, não tem esse R no final, então. Isso. Tá bom? E assim também eu marquei ele lá no Instagram, tanto no story, por causa da live de hoje, né? E aí, e os outros stories também, que foi a questão do Benjamin, né? Então vocês ficam à vontade de entrar em contato com o Gleison. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar encerrar a live no máximo daqui a 10 minutinhos, porque eu quero saber se vocês têm mais perguntas para fazerem, né? E aí a gente tentar concluir. Mas de antemão, eu quero agradecer demais esse cara que foi, né, sempre foi muito prestativo, né? Sempre aceitou um convite meu, tanto para ministrar o curso no Centro, e a galera amou. Então, vocês viram aqui um negocinho de 20 minutos ele apresentando, mas lá foram 3 horas, assim, de muito conteúdo. Então, Bruno, como é que eu faço? Porque eu quero aprender mais, mexer nisso aqui. Olha, tá aqui o contato do cara, fale com ele. Gleison, tem um grupo aqui da clínica que quer trabalhar com a Demuca, até pega tal, o manual, mas seria interessante a gente beber diretamente da fonte. Como é que a gente faz? Tu pode fazer uma mentoria, pode fazer uma supervisão, né? Entre em contato com ele, marca um horário, né? Que seja bom, tanto para quem está buscando a mentoria, quanto para ele. E aí você pega e tenta se deleitar mais na escala, tenta ver os casos clínicos que ele apresenta. No caso, no curso, ele apresentou um caso clínico, a qual nós avaliamos como fosse realmente a proposta dos juízes, né? Para ver se realmente a gente está compreendendo a proposta da escala e se a gente está conseguindo realmente aplicar ela de uma maneira que ela foi feita para ser aplicada, né? Tanto de maneira quantitativa como de maneira qualitativa. Então, acho que vale muito a pena mesmo você entrar em contato com o Gleison aí, né, para que você possa aprimorar melhor a sua aplicabilidade aí da escala Demuca, tá bom?
Falou E tudo. eu acho importante também falar, eu acho que é importante também falar, guys, que às vezes o educador musical não tem ciência desse terapeuta. Então, sério, eu falei assim, a prática clínica, não, você que é professor mesmo, educador musical, que é fundamental. Olha, imagina você chegar ali na escola e tal, apresentar um protocolo, dizer assim, não, esse cara é estudioso, esse cara busca mais e tal. Opa, Gleison, travou o seu, foi o meu. Olha, Gleison? tá dando uma picotada aqui, Opa, Bruno. Gleison? Oi, tô aqui. Opa, mas eu tô te ouvindo, mas aí, voltou. Acho que Aí. foi minha internet, será? Tem que ver essa questão da minha internet. Pronto, aí. Ó, Né? tocou. Então, só concluindo, pessoal, sobre a questão de você é educador musical, pronto, perfeito. Se você quer é educador musical, faça aí também, né, entre em contato com o Gleison e marque aí essa mentoria também, tá bom? Top. É, então, tem uma pergunta aqui também, olha só. Manda aí. Deixa eu ver aqui, deixa eu compartilhar a tela que tu assiste, tu lê junto comigo, né? Melhor, né? Aí tu lê junto comigo, vamos aqui, ó. É, essa aqui já foi, né? Não, o Neuromusicar tá aqui colocando, tirando todas as dúvidas mesmo, tá? Então, assim, ó, musicoterapeuta na região de vocês. Não sei se eu vou se entender, né? Na região de vocês, musicoterapeutas fazem relatório com hipótese qualitativa de transtorno como TDAH, TOD, dislexia. Olha, como eu falo assim, como eu falo aqui na região de vocês, musicoterapeutas, então me inclui também, eu posso responder essa aqui, né? Então, como o Gleice falou muito bem, existe o protocolo, existe a escala. É um instrumento avaliativo, né? A qual você adota conforme a sua. O instrumento avaliativo serve muito mais para a sua prática clínica do que para mostrar para os outros que você está fazendo um bom trabalho. Serve também? Serve. Mas não adianta nada você pegar uma escala que está padrão ouro e tudo mais, aquele negócio todo, só para ser aceito pelos médicos e tudo mais, e a sua prática clínica, que você deveria ter mais atenção, você meio que está pecando, né? Então, assim, se eu falar sobre questão de escala para o André Brandalize, ele pira, né? Por quê? Porque na proposta músico-centrada, gráfico e essas coisas não valem muito, né? Então, você for questão de ver na plurimodal, as análises de improvisação, que ele bebe da fonte das IAPs, ele fez adaptações, é outra proposta que você não trabalha com números especificamente. Tem uma parte lá de você tentar numerar, mas é muito mais qualitativo do que quantitativo também. Então, vai muito da abordagem que você acredita, da proposta que você acredita, e dentro da experiência musicoterapêutica, a improvisação, a música, ela traz informações que você vai começar a ter uma leitura. Qual foi o timbre, como foi a duração. Então, são coisas que o musicoterapeuta tem que se ater a isso, que é o que vai diferenciar você de outra profissão que usa música, né? Sim. Então, eu não sei se o Gleison concorda comigo, mas esse é o meu ponto de vista, né? Você pode usar o instrumento de avaliação, aquele que melhor se enquadra na sua forma de trabalhar. Sim, não, concordo com você. Agora, eu entendi uma outra coisa também nessa pergunta. Não sei se aí a pessoa pode complementar, se for o caso, mas eu entendi o seguinte, Bruno. Na região de vocês, musicoterapeutas fazem relatórios com hipóteses qualitativas de transtornos. Se nós fazemos no nosso relatório a indicação de que é possível que aquela criança tenha um quadro X ou Y e tal, né? Aí, nesse caso, se for isso, né? Não, eu não costumo fazer isso, não. Isso é uma competência do médico, né? De fazer a indicação do que é. Claro que, assim, nosso olhar, né, vai ficando atento a determinados sinais e tal, mas em relatórios a gente não situa isso, não. Não é uma competência do musicoterapeuta fazer isso, né? Isso é a parte médica mesmo, né? De fazer a Certo. diagnóstico e tal. Não sei se O que é foi que isso. nós como mas nós até chega outra discussão aqui também. Mas nós como terapeutas, os nossos relatórios que vão nortear esse médico a fechar o Exatamente. diagnóstico, né? Então o que Isso. acontece?
E o que acontece? A gente pode dizer. Isso, pode falar, Gleison. Não, eu ia falar que nos relatórios a gente faz a indicação do que a gente observa, né? Então, Sim. por exemplo, nós observamos que a criança ali está com estereotipias, está com traços de baixo contato ocular. Isso vai dar pistas para o médico depois fazer um diagnóstico. Sim. A gente não vai falar suspeito que é autista. Não, isso não cabe ao aquilo. Aquilo que o Gleison falou, né, sobre a questão dos três juízes, que ele viu que era algo incomum, e aí ele disse, não, isso aqui é que vai montar a bemuca. É a mesma coisa que o médico, opa, vou pegar a relatória do TO e tal, isso aqui vai realmente me apontando para um específico transtorno, né. E aí vamos lá, e tem outra questão também que eu posso dizer. Pronto, eu atendi uma criança que o neuro fechou o TOD dela por causa da musicoterapia. Eu estava atendendo e assim, olha, eu falei para a mãe, né, que se assemelhava muito com os comportamentos com agora eu não sei se eu citei foi o DSM ou foi o CID, eu não vou dizer essa informação aqui porque, enfim, para não me comprometer, mas eu disse, olha, algumas características assemelham muito com comorbidades, seria interessante levar isso para outros profissionais analisar e daí você fazer um apanhado e levar para o neuro para ver se o neuro descarta ou fecha alguma comorbidade. Pronto. Então, como terapeuta, a gente tem esse olhar do comportamento, desse fenômeno, e a gente pode colocar essa avaliação musicoterapêutica, né? Diagnóstica musicoterapêutica. Tá bom? É isso. Então, aí eu acho que também o neuromusical colocou assim, como também, bom neuropsicopedagogo, clínico, que tento ser, esses livros irá fazer sucesso aqui na clínica, com certeza. É o peixinho. Então, levar o peixinho pra clínica. Então, entra no aquário, então joga a rede e pesca. só conversar comigo, gente. Ah, cara, bom, beleza. Então, fechamos aqui totalmente. Isso, tu, por favor, faça as tuas considerações finais. E aí a gente tenta encerrar aqui, né, que o papo foi muito, muito agradável. Bom, gente, sempre um prazer, né, quero agradecer, Bruno, primeiro aí pela oportunidade novamente, né, e dizer, gente, que a escala Bemuca tá aí, é um instrumento nosso, brasileiro, né, acessível, pode ser utilizado pelo educador musical, pelo musicoterapeuta, né, busquem conhecer sobre ele, que é um instrumento bastante interessante. E que vai ser bastante rico para suas práticas clínicas ou pedagógicas, enfim. Se durante essa prática, dessa busca, rolar dúvida e qual, podem entrar em contato comigo, não hesitem, tá? Busquem também o manual, baixem um artigo aí para poder ler direitinho, ou então quiser saber mais profundamente comigo, marcar mentorias, cursos, coisas, estou à disposição aí, tá? Legal. Vamos conversar. Né? E, inclusive, se eu não me engano, Gleison, corrija se eu estiver enganado, teve uma proposta até de validação e tradução para outro país também. É, surpresa. Ah! Mas tá em... Pô, você sabe de tudo, hein, cara? Eu tô atenado, cara. Eu tô do lado do Igualtega, né? Tô atenado, as coisas que aparecem por aí. Não, é isso mesmo. Em breve vamos ter novidades aí de uma validação em espanhol. Então pronto, já dei aí algumas pistas e tal, quando sair a gente marca outro bate-papo desse também, tá bom? Então, Gleison, cara, muito obrigado assim, por esse tempo que você separou pra gente, porque a gente sabe que você é um cara voltado pro estudo, voltado pro trabalho, e é muito escasso realmente ter a sua agenda, né, ter espaço para encaixar alguma programação, e você alcançou você conseguiu esse espaço para a gente, então eu fico muito feliz, mais uma vez você contribuindo aí, tanto para o público musicoterapeuta, como também para os educadores musicais, e eu me sinto super honrado e feliz de estar conduzindo esse bate-papo, então gratidão, viu, por essa noite maravilhosa. Eu que agradeço. Então é isso, pessoal. Então, até mais. Próxima segunda-feira, né, nós vamos conversar com a Nídia do Rego, falar sobre o quadro Desenvolvimento Áudio-Músico-Verbal. Então, se vocês quiserem, né,
Segunda-feira, às 20 horas, nós estamos aqui novamente, tá? Então, as nossas lives estão sendo sempre no domingo, na segunda e na quarta-feira aqui no YouTube. Domingo, às 19 horas, que é live simultânea, tanto aqui como no Instagram. Segunda-feira, só aqui no YouTube. Quarta-feira, simultânea, né, às 4 horas da tarde, tá bom? Então, é isso. Forte abraço. Boa semana para todos. E, Leison, bom descanso, meu amigo. Bom trabalho para você amanhã e tudo Valeu. mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.